acabei de comprar por 40 conto e vou vender por 60, meu amigo. Troquei no celular, ó. 100 conto isso aqui. A Polaroid. É igual você CD pirata. Né, carão lá, deu comprar aqui baratinho, hein? De um real, dois real. Tem documento da câmera aí, tem documento aí. Ele é do Pacto original, ó. Tênis, óculos da Oakley, da Nike, da HB, aí tu tem tudo aqui, ó. Tá vendendo barato. Aqui é de ouro, viu? Aqui, se você mandar levantar o dedo aqui, 80% é desempregado. Documentadinho, controle, quatro cabeças. Às vezes o cara troca uma biloca pelo carro aqui, né? Que tem gente boa aqui pra caramba. Vocês lá do plano lá discriminam a galera aqui, só que aqui é tudo honesto. Vamos filmar o caralho, rapaz. Tira essa porra daí, que eu não gosto de filmar, de caguetar, então. É, porque aqui é discriminado. A maioria discrimina a Feira do Rolo. Ah, que a Feira do Rolo tem muito lado. Não, não é questão do lado. A Feira do Rolo tem muita pai de família, muito necessitado como esse cidadão aqui. Quer dizer, mesmo vai minha cara, sai na tela da televisão. Ah, tá falando bem da Feira do Rolo. Eu tô falando uma realidade, não tô falando bem. Eu tô falando uma realidade. Aí vai me discriminar, por quê? Porque eu vivo na Feira do Rolo fazendo rolo. Pensa até que eu trago roubo aqui. Tá entendendo? Por causa de um, todos pagam. Foi eu que ajudei a fundar essa feira. Ah, é? 1975. Como é que começou a feira? Ela começou lá em frente à 15ª. Fomos descendo pra cá, os homens não deixam gabirai. Estamos nessa peleia até hoje. Se eu vi desde pequenininho, foi com meu pai, desde 84, quando era lá no centro da Ceilândia. Aí ela mudou pra Feira dos Eucalipto. Depois da Feira dos Eucalipto, ela mudou aqui pra frente. E depois ela mudou pra cá. Não sei, não tô vendendo, quem tá vendendo, não sei. Quanto? 150. Tá funcionando? Tudo, funciona tudo. Esse é o quê? 486? É. São antigos. O elemento chega com um produto de 20 reais, o cara põe 12, né? O outro chega com um produto, vamos supor, com uma bicicleta, quer trocar pelo velocípede. Aí o cara pode trazer uma carroça aqui com um animal e vem trocar por uma bicicleta, né? Então esse que é o rolo. Copo de refri, o relógio é 20! Copo de refri, o relógio é 20! É igual na época do dinheiro, né? Antes não tinha dinheiro. Era, cada um tinha uma mercadoria e trocava por outra mercadoria, né? Aí por isso que surgiu, né? Esse negócio do troca-troca. Aí tem vezes que você trabalha em alguma casa, o pessoal te dá um tênis usado, aí vai ver que não serve no seu pé, você vem, troca com alguma coisa que serve no seu pé e aí vai. Aí vai surgindo o rolo. É, muitas vezes é aquele negócio, o cara tá com um negócio parado em casa, né? Tipo, eu tava com esse bebedouro, aí eu vim aqui, né, pra tentar vender, né? Trocar por alguma coisa que eu tenha necessidade. Ei, vamos fazer uma roda só de carro aqui, ó. Deixa eu ver, só de carro. Ó, USA, ó, USA 96, desde pequeno nós comemos lixo, comercial e industrial, e agora chegou nessa vez, de volta no sistema de vocês, troca, você vende, você troca, aí, vou fazer o rolo aqui, ó, bora, vamos. Cadê? Aquele chuveiro. Trocamos chuveiro, a mulher deu R$2 e deu outro chuveiro, quer dizer. Ficou tipo na mesma, mas ganhamos 2 contos, entendeu? Essa é a onda da troca. Olha isso aqui mesmo, ó. Achei no lixo, eu coloquei o carro, tá esquentando, beleza, já tá valendo pra troca. Olha lá, dispensa. Tá bom, a borracha também tá boa. Não é querendo enganar os outros. Tá aqui pra testar, se o cara quer comprar sem testar, não posso fazer nada, não é mesmo. Aí, ó, fiz o rolo. Arruma aí, solta a ponta. Não, dessa borracha mesmo, não vale a pena. Tu vai consertar um negócio pra vender. Tem que vender esse negócio, tem que comprar certo. A lei do Oeste. Aí, agora eu vou pegar e vou vender ali, ó. Lá dentro. Não, tem nada. É, tem que ter um 7-1 forte. Aí, não, se não tiver. Não tem aquele negócio de caô de. Ah, tem que saber aplicar, negociar, pegar o ponto fraco do cara, né? Meu 50 aí, só vale 25 porque só tem um lado. Gente, negócio que foi enrolado, aí o cara chegou em casa, o negócio não funcionava. Aí é problema dele, ninguém aqui tem culpa de nada, não. Ele vai fazer o negócio dele aqui, ele é de maior, né? Quando chegar em casa e se lascou, é problema dele. Bandidinho, tem uns bandidinhos. Tomar cuidado com os bandidinhos, hein? Senão você vai ficar sem sua cama. E aqui, a semana passada mesmo, teve um elemento aqui que tinha roubado uma bicicleta e ele foi pego pela polícia aqui em flagrante. E essas pessoas também estão aí entranhadas. É bom que a polícia faça uma busca.
Cadê amigo de vocês? No lado sul da CEI, muitos baratos, altas ondas, curtição não tem fim. Amanhã feira do rolo, todo mundo já tá ligado. Tretas, ondas roubadas e o caralho. Mas aí, vamos continuar roletando. Vamos colar. Tem muita coisa aqui que pode ser, geralmente é roubado, velho. Mas tem muita coisa boa aqui dentro que às vezes a pessoa paga aluguel, né? Aí vem, tem uma televisão lá, né? Aí tá sem jeito de pagar aluguel, tá sem desempregado, não tem dinheiro. Aí vem, traz o aparelho e vende. Só que de vez em quando as coisas arrastam tudo. Isso aí tem mais de 50 anos. Deixa eu explicar. Aqui de fora nunca foi autorizado, nunca foi permitido. A gente não fiscaliza nota. Quem verifica nota é a fiscalização tributária. É a receita. Nós verificamos ocupação de área pública, entendeu? Quer dizer, qualquer otária que nós ocuparmos vai ser apreendida. Mas a Feira do Rolo toda vida existiu. Há quantos olha anos só, existe? Existiu. Agora é o seguinte, existe na cabeça das pessoas, entendeu? Isso, existe pra mim. Pra mim ela existe. O nosso trabalho, nós temos que ser realistas, o nosso trabalho não dá pra trabalhar dentro de feira. Não dá. Meu carro não vai trabalhar dentro da feira. Vai fazer o quê? Eu trabalho com anúncio. Ele aqui chega. Dona Neide, anuncie pra mim. Tô com minha TV, 14 polegadas, colorido, vou vender, pagar aluguel amanhã. Tem que pagar aluguel ou a mulher pediu o barraco? O que eu faço no meu carro? Acabou de chegar uma TV 14 polegadas, colorida, com nota fiscal. É o meu trabalho. Lá dentro da feira não tem como eu trabalhar. Nós precisamos de um representante da administração. Pronto. Nós queremos um representante da administração aqui. É esse que resolveu. É esse, cadê ele? Ele veio. Não veio. Não, pode escrever aí. Nós vamos colocar ali, todo mundo. Se tirar de lá, nós volta pra cá. Domingo vocês estavam aqui. Você viu, não teve rolo. Cedo, né? Mas aí vocês ficaram até mais tarde. Quando a polícia foi embora, formou um montinho de novo. Então o rolo é assim. Se ele não estiver aqui, ele está em outra feira. Essa coisa da troca mesmo. Isso aqui é uma mesa com quatro cadeirinhas. Umas quatro cadeirinhas. E o que você acha da Feira do Rolo aí? Ah, meu filho, eu não vou dizer você pra você. Falar, rapaz, não, da Feira do Rolo. Isso não... é onde a gente sobrevive, ganha o pão pra dar comida pros meninos. Não, mas... Ganha o pão pra dar comida pros meninos. A gente tem que estar aqui todos os domingos que a gente não vai roubar. Eu tem que falar assim. Abra a boca, abra o bico, você precisa pagar aluguel, precisa pagar conta de água, conta de luz, precisa dar comida a seus filhos, precisa dar comida a sua esposa, sua família. E você vai fazer o quê? Você tem que sobreviver disso aqui que você vende, disso aqui que você trabalha. Tá aqui, ó. Como é que eu vou ter nota fiscal de um cachorro desse aí? Não, eles falam que tem. Não, mas tem no show. Como é que eu vou ter nota fiscal de um cachorro desse aí? De uma mesa dessa aqui? Não adianta só ficar nervoso, ficar aí. Porque, ó, eles estão fazendo. Não, eu reconheço. A gente está fazendo. Mas digamos o seguinte: isso aqui foi um cachorro até que eu fiz. Dá uma olhadinha. Filma aí. Cachorro até que eu fiz. Entendeu? Eu vou ter nota fiscal. Tem uma ideia: eu tô com minha família. Tem uma semana que eu mandei 20 reais para minha família comer. Eu tô tentando agora ver se eu luto, para ver se eu arrumo madeira. Amanhã, para mandar pelo menos 20 ou 30 reais. Eu tenho que tentar ver se eu vou embora para estar perto da minha família. Eu tenho lutado isso aqui para ver se eu consigo alguma coisa aqui dentro. Eu não tô conseguindo. Eu tenho um mês mais ou menos que consegui mandar quase 60 reais. Aí minha alternativa é isso aqui. Agora imagina. Deus vai te cobrar isso, cara. Espero que tu não passe o que eu tô passando hoje. Se você é um pai de família, eu tenho certeza que você não deve ter uma criança passando necessidade igual a minha. Mas com fé em Jesus, eu sei, o que tu tá fazendo comigo, tu vai pagar. Tu vai pagar, tu vai sentir da pé por um lado ou por outro. Você não vem mais na feira? Tá bom, eu não venho mais na feira. Tô criando canal, eu tô falando, você podia me liberar, meu negócio pra mim correr. Cara, você tirou meu soro do pai de família, cara. Escuta o que eu tô te falando. Vai embora daqui.
novo, você vai pra delegacia, vai ser pior, eu, pai. Eu não ameacei ele, só porque eu sei, pai. Ele tá me... Aqui, ó. Eu entendo, sua posição, pô. Eu tô te pedindo. Isso, vai pra sua casa, pô. Amanhã resolve. E depois você com a cabeça... Isso, vamos atender. Obrigado aí, aí você resolve, pô. Não esquente não, isso acontece. Não, vamos negociar lá, não vamos resolver. Isso aí acontece. Vamos resolver. Entendeu? Vai ser resolvido. Você quer ver guerra? Feia? É fome, meu irmão. Quer dizer, acaba a feira aqui, os pais de família ficam sem pegar seu dinheiro dia de domingo, sem fazer seus negocinhos. Aí vem o quê? Vem a criminalidade. Vai surgir o quê? Criminalidade. Vai surgir mais miséria, tá entendendo? E aí quando rolar a fome, ainda mais aqui não, Brasília não, que Brasília o governo ainda dá o leite, o pão, ainda combate um pouco a miséria, sabe? Mas se ele não, quando ele passar a não dar esse leite e pão aí e também fechar essas feiras aqui, você vai ver a miséria rolar aí, dobrar. Você vai ver dobrar. Se a gente não tem dinheiro para comprar uma roupa nova, a calça tá com um furozinho, a gente dá um jeito, bota um remendo, veste ela e tá se virando. Mas com fome, filho, ninguém aguenta. A fome é triste. Eu digo assim, eu criei meus filhos com racionado, igual se dá ração a cavalo. Tem que comer um pouquinho. Cadê a cacarina? Vem aqui, mano. Cadê o cacarina? Já aprenderam alguma coisa sua? Não, nunca aprendeu, não, nem vai aprender. Mas não, porque eu corro. Ah, aprendeu foi muita, vou dizer, umas 4 ou 5 vezes, pelo tempo que era na Ceilândia. E tem uma coisa, hein, eles levam, fala com todo respeito, perdão se eu estiver errado, senhor. Fala que vai pro depósito, eu fui atrás das minhas coisas no depósito, tinha sumido. Foi pra onde? Foi pra casa de alguém, meu irmão. Vai começar eu. Olha, por gentileza, coloca o telefone porque eu vou passar para o computador e preciso localizar todos vocês para amanhã estar na administração reedificando esse local aqui para trabalho. Nós não queremos essa área para nós, não. Queremos trabalhar. Queremos um pedaço de chão para trabalhar. Nós não queremos feira. Nós queremos uma área pública, uma área para trabalho. Feira não serve para nós. Banca não serve para nós. Nós precisamos dessa área livre. Só no domingo, 7 da manhã às 4 da tarde. É só isso que nós queremos. Por favor, vamos ser honestos. Polícia só vai levar preso é ladrão, é assassino. Nós não somos ladrões nem somos assassinos, não, gente. Nós não podemos ter medo da polícia, não. Nós somos gente, nós somos povo. E a voz do povo é a voz de Deus. E Deus está do nosso lado. Ilegal que os outros precisam trabalhar para sobreviver, né? Eles têm que correr atrás de ladrão, vagabundo, aqui a gente tá trabalhando, entendeu? A gente tem uma coisa em casa, às vezes quer desfazer dela, a gente quer tentar lutar para poder sobreviver. Ninguém aqui tá roubando, ninguém tá fazendo nada de errado. Simplesmente a gente tá querendo vender uma coisa para poder sobreviver. Isso é que eles têm que entender, né? Chegar e levar as coisas dos outros, não. Entendeu? Não é roubado, hein? Porque se a gente rouba, vai preso. Se trabalha preso, pô, olha, levar a minha mercadoria foi embora. Certo? Aí eu não posso falar nada, certo? Fazer o quê, né? É a lei, né? Quem é que vai discutir sobre a lei? O negócio é ficar calado e ficar do jeito que tava. Mas eu foda. Futuro é sempre ganhar. E nunca perder. Chega como eu cheguei. Chega como eu fiquei. Falando no trabalho. Chega como eu cheguei. Atitude. Chega como eu fiquei. É preciso ser malandro. Chega como eu cheguei. Bicho solto. Chega como eu fiquei. O crime é o crime. Eu não posso errar. O filme é só um filme. Então vem, me filma. Posso sonhar até tentar ser feliz. Ser do bem e não do mal, sem desistir.